Na verdade, o que eu mais gosto desse filme, ou nesse filme, é a ideia de que a tolerância é algo absolutamente fundamental, é a possibilidade de convivência entre as diferenças, né? Eu encontrei em Paulo a possibilidade, exatamente na trajetória de Paulo, a possibilidade de falar de alguma coisa que é tão premente no mundo de hoje. Saulo de Tarso é um desses grandes personagens da humanidade, um desses caras que passam pelo planeta e deixam uma história que as pessoas vão seguir e vão estudar e vão tentar entender durante muitos e muitos séculos, assim. É um personagem interessantíssimo, riquíssimo, de uma força ímpar. É um personagem que tem uma dedicação e um brilhantismo. Primeiro, como rabino brilhante que foi, a perspectiva de se tornar um gênio da palavra, da lei judaica, e depois da conversão, um homem de uma força na palavra, a palavra de Jesus, a palavra que ele, enfim, vai levar até o final da sua vida e passar por tudo que passou. Antes que chegasse a fé, nós éramos guardados sob a tutela da lei de Moisés para a fé que haveria de se revelar. Assim a lei se tornou nosso pedagogo até Cristo, para que fôssemos justificados pela fé. Chegada, porém, a fé, não estamos mais sob o jugo do antigo pedagogo. Mas na época de Paulo, a lei, ele falava aramaico, que era a língua do povo, o hebraico, que é completamente diferente, que o hebraico só fala, o aramaico é um dialeto, a linguagem do povo. Jesus só falava em aramaico, tá? E o hebraico, que é a língua mais culta, e nós temos, no caso, ele conhecia a língua grega, por isso que ele tinha todo esse conhecimento e pôde depois levar a palavra, expandir para tantas e quantas várias viagens que ele fez. Independente da trajetória de Paulo, aonde ele se transforma de Saulo para Paulo e funda o que a gente entende como igreja, ser um embate principalmente com os judeus mais intolerantes da época, independente desse fato evangélico, bíblico e talvez histórico ter acontecido com esses personagens. O que fica muito forte para mim é a necessidade de se estabelecerem relações de tolerância, na verdade, de reconhecimento das diferenças. Se você pegar na primeira carta de Coríntios, ele procurava, apesar de ele ter toda uma oratória espetacular, ele nunca utilizou disso. Olha que interessante. Ele queria ser guiado pelo Espírito de Deus. Então ele falava disso. Toda vez que eu estive entre vós, eu estive tímido, para que vocês percebessem que não foi por obra humana, mas pelo poder de Deus. Irmãos, eu tenho um testemunho a fazer. Eu creio que Jesus, o Nazareno, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. Sempre tive muito claro que, como no filme anterior, o Maria, que a gente precisava de um elenco que tivesse um gabarito, uma capacidade de sustentar esses personagens, digamos, bíblicos, e emprestassem a eles uma humanidade grande, né? Por isso, esse elenco. Fico muito feliz com a atuação do Thiago. Acho que ele está criou um Paulo muito humano, muito próximo, muito fundamentado nas características que a gente conhece do personagem histórico, do personagem bíblico. Isso de cara já é muito interessante para o ator, né? Pensar em construir um mesmo personagem com um divisor de águas desse, que é um divisor de águas, uma interferência divina na vida desse cara, né? Eu procurei não perder o brilhantismo do Saulo, mas ao mesmo tempo a gente precisava contar a parte escura do personagem nesse momento, né, do filme. A força com que ele perseguia os seguidores do caminho, né? E então a gente eu tentei enxergar ele como uma coisa mais
obscura, mais forte, mais soturna, mais silenciosa, mais misteriosa. E eu acho que quando acontece a conversão, quando ele recebe a interferência divina, eu acho que ele fica mais cheio de vida, eu acho que ele colore mais, ele abre mais o diafragma dele. Então eu acho que a força ela está presente nos dois momentos do personagem. Se volto a edificar o que um dia destruí, então sim, eu me demonstro um transgressor. De fato, pela lei, eu morri para a lei. Morri pela lei a fim de viver para Deus. Eu fui crucificado junto com Cristo. Eu acho que você inserir as características psicológicas do personagem, as características físicas do personagem fazem parte da construção do personagem. E com relação à coisa da dieta, eu acho que é bem por aí, assim. Eu emagreci 12 quilos porque eu acreditava que isso me aproximaria de um movimento do personagem, da inteligência do personagem. Isso ajuda a contar a história. A minha vaidade, as pessoas me perguntam, pô, mas como é que você pôde cortar o cabelo? Eu mesmo peguei o cabelo e cortei. Por quê? Porque eu acho que naquela época as pessoas não tinham salão de beleza. As pessoas, como é que esses caras faziam? Certamente tinham a habilidade de cortar mais ou menos aqui ou ali, mas por mais que um profissional cortasse o meu cabelo, seria um profissional cortando um cabelo de um personagem de época. Eu acho que se eu conseguisse provocar uma estranheza nas pessoas, eu acho que a gente estaria mais com um caminho mais livre para poder contar essa história. Eu estou andando. Estou andando. Milagre. Obrigado, Pastor. Milagre. Você deve ser o enviado dos céus. Deus. Deus. Não, eu não sou Deus. Eu não sou Deus. Será que você não enxerga? Eu não sou Deus. Eu sou um homem como vocês. De carne. Feito de pecados, de defeitos. Por que vocês insistem em permanecer nessa escuridão? Não fui eu quem fez isso a este pobre homem. Foi Jesus Cristo, o verdadeiro Messias. E vocês ainda vão conhecer Jesus Cristo. Na verdade, a gente não está fazendo um filme sobre personagens fora do mundo. A minha ideia sempre foi de que as grandes questões elas se traduzem na vida das pessoas no dia a dia, né? Os embates, os grandes embates, as grandes lutas, as grandes ideias, elas não estão fora da vida. Pelo contrário, elas se dão no momento que as pessoas estão comendo, no momento que as pessoas se encontram, nas casas, nas tabernas, ao ar livre, mas elas se dão cotidianamente. Então, para mim, é muito importante que os personagens sejam críveis, que a gente acredite neles, né? E que eles não sejam meramente arautos ou porta-vozes de alguma ideia, né? Por melhor que seja essa ideia. Eu fiz teste para fazer o filme. E engraçado que o teste foi... Nunca fiz um teste desse jeito, como o Moacir fez comigo. Que ele me perguntou sobre a minha vida, me perguntou como é ser atriz, o que eu mais gosto, o que eu menos gosto da minha profissão. E ele perguntou pra mim o que eu tinha mais medo de perder. Aí foi quando eu falei da minha filha, porque eu acho que foi isso até que me fez passar no teste. Não sei, porque é uma menina que é praticamente mãe do irmão, né? Ela cuidou do irmão e tem esse amor. É que é de mãe, né? Esse amor imenso pelo irmão. O filme passa uma mensagem boa, assim, tal. Por exemplo, todo mundo tem a chance de tentar consertar as coisas, de melhorar. Acho uma cena forte, que ele joga a Bíblia na parede, a Bíblia cai no chão assim na página que o padre pediu para ele ler. Eu achei forte essa cena. Eu acho prazeroso fazer este filme porque tem um lado de evangelização que o padre nos conduz, que o padre Marcelo nos conduz, e que eu acho isso muito bonito. Quer dizer, o fato dele começar o filme com este menino que sai da Febem, E a história se desenvolve através dele, quer dizer, isso é muito rico, eu acho muito importante. Porque, na verdade, nós, no cinema, nós temos esse leque, esta abertura para entrarmos em todo tipo de história. É a magia do cinema, né?
tem que resgatar o jovem enquanto ainda é possível. Né? Então a ideia de pegar um menino de 14 anos, não sei se você percebe, mas o menino é usado. No fundo, de mais idade, usa do jovem, entre aspas com a palavra mula, né, para que ele fique com as consequências do crime ou outra coisa. Né, e se você não resgatar esse jovem, algo tem que ser feito. É uma participação pequena, mas que eu acho grande dentro do contexto do filme. É um judeu, um homem judeu, e com todas as suas angústias e todas as suas preocupações com os inimigos da religião. É uma pequena cena que me é prazeroso fazer, porque, mais uma vez, eu estou trabalhando. Quer dizer, é bom você acordar e dizer estou vivo. E é bom você acordar e dizer estou vivo e estou trabalhando. Pedro é uma figura gigantesca dentro da Bíblia, né? Da história da humanidade. E é um homem simples. Ele não tem a oratória do Paulo, nem ele tem também o conhecimento do próprio Tiago, né? Ele era o conciliador, era o homem que vinha para conciliar a todos, né? Com a generosidade dele, né? Com a simplicidade dele, para ele convencer a todos o que é a palavra do Senhor e como utilizar a palavra do Senhor e como viver a palavra do Senhor. Esse era o Pedro. Eu quis trazê-los aqui à minha casa, depois de toda a discussão, para que tenhamos todos a chance de nos conhecer profundamente e de nos reconhecer no amor de Cristo. Essa transformação no Paulo, de Saulo para Paulo, foi alguma coisa feita pelo Senhor, né? Se foi feita pelo Senhor, nós temos que aceitar, né? Muitos rejeitaram, muitos não aceitaram devido ao passado do Paulo, né? Amar uns aos outros é a coisa mais difícil que existe. E essa é a trilha, né, da generosidade humana. E é um homem que, na hora de ser crucificado também, ele disse que não pode ser crucificado em pé, né, como Cristo. Ele disse que ele não tinha essa dignidade toda para isso, tanto que ele foi crucificado de cabeça para baixo. Eu acho que o filme é feito de cenas marcantes, né? Eu acho que foram muito felizes em pegar. Primeiro, é difícil você fazer um filme bíblico, né? Você competir com o mundo, né? Tiago é um dos apóstolos que não foi tão divulgado quanto os outros, mas que tem uma importância enorme pelo que ele disse. Tiago foi um doutrinador. Quer dizer, portanto, ele era o homem que ditava as regras, né? Ele acreditava que basicamente as coisas tinham que ser modificadas primeiro em casa e dentro daqueles parâmetros, daquele padrão, uma reformulação daquela cultura, né? Trazer aquelas pessoas cada vez mais para dentro da cultura da seita cristã que se estabelecia. E Paulo pensou o contrário, pensou em sair, ganhar mundos e tal. Esse basicamente é o confronto entre os dois. Barnabé faz a ponte entre os apóstolos, seguidores, o apóstolo do grupo dos 12, né? Pedro, Tiago e João. Chega para eles com a notícia da conversão de Saulo de Tarso. Os apóstolos, evidentemente, ficam reticentes, porque era muito feroz a perseguição promovida pelo Saulo. E ele é o primeiro que vai ao encontro de Paulo. Ele encontra, no filme tem uma cena que é muito, muito interessante, muito bonita, que é a primeira vez em que Barnabé e Paulo se encontram. Paulo, sem saber quem é Barnabé, que era um dos apóstolos também, e Barnabé o aborda e se revela, eu sou Barnabé, constata antes a conversão de Paulo, se apresenta como Barnabé e daí nasce uma grande amizade, né? Essa amizade, uma irmandade, né? Uma amizade muito fraterna, muito, muito forte entre Paulo e Barnabé, eles começam a peregrinar juntos, eles vão levando a palavra do Evangelho a várias cidades, eles são famosíssimas as peregrinações de Paulo e Barnabé. Né? O Barnabé, né, historicamente, né, o Barnabé chamava-se José, ele era conhecido
os apóstolos deram o nome, chamaram ele de Barnabé, o apelido de Barnabé, porque ele tinha muita facilidade em consolar os aflitos. Então, Barnabé significa filho da consolação. É um nome super apropriado que ele recebeu dos apóstolos. E Barnabé, quer dizer, natural dele de Chipre, ele tinha proprietário de terras e vende tudo, se diz, quando ele se converte, vende tudo e deposita o dinheiro aos pés dos apóstolos. Daí ele se torna também um pregador da nova ordem cristã que estava surgindo na época. Então, um personagem maravilhoso, como eu falei, é uma dádiva. Nossa, ser ator, poder viver um personagem desse, é muito bom. O Gamaliel, historicamente, né, na história, ele realmente foi importantíssimo, porque ele foi o mentor do Saulo, era o homem que, digamos assim, organizava as expedições, aquelas coisas, né? E ele era realmente uma figura terrível naquela época, para as novas religiões que apareciam muito. Há uma coisa, meu querido Saulo, que me atormenta. Até onde a loucura desses hereges pode conduzi-los? Somente a um lugar, Rabi. Ao cárcere de Jerusalém. Eu entrego a ele as cartas que ele pediu. Digo a ele que, olha, que a sua missão é bem olhada por Deus, né? Tudo que você fizer está certo. Eu jamais poderia imaginar que aquele menino se transformaria numa espada de Deus. Voltarei de Damasco com um grande número de nazarenos acorrentados. O cinema me incomoda, tanto que naquela reunião que o Diller... Eu falei que eu não gosto daquela câmera única. O Diller falou, bom, nesse caso vamos ter duas câmeras. Daí me jogou do chão. Né? O cinema brasileiro encarou a série, nós temos tido alguns filmes. Estão aí, né? Estão internacionalmente importantes, sendo convidados, concorrendo a prêmios importantes, né? Então está melhorando muito. Faço um dos judeus da sinagoga, né? Quando Saulo, o apóstolo, mais tarde ia se chamar Paulo, quando Saulo vem pregar na sinagoga, vem trazer a palavra de Cristo, e eu acuso ele de herege, acuso ele de apostasia diante da lei judaica, né? É um personagem para mim muito importante porque ele é antagonista. Ele faz parte da turma do mal, digamos, não porque ele é judeu, pelo contrário. Mas ele faz parte da turma que se opõe à pregação de Paulo, da turma da intolerância. E uma característica minha em televisão e em teatro é ou eu faço o comediante, a comédia rasgada, ou eu faço o vilão, o antagonista. Porque às vezes o ator dramático, e claro, não vou jogar isso para discussão, mas às vezes o ator dramático, só o dramático, ele é fechado, ele é muito pequeno o trabalho dele. O comediante, por ser aberto e amplo, está muito próximo também do gesto da tragédia. Comédia e tragédia são opostos, logo, a gente sabe resolver muito bem essa questão. A gente só faz comédia porque tem uma visão trágica do mundo. Teodora é uma mulher que vive em Antioquia, que recebe Paulo e Barnabé, porque Antioquia está com muita intolerância, estão caçando os cristãos, e ela vem para abrigar Paulo e Barnabé, mas ela acaba se apaixonando por aquele homem encantador que era Paulo. Acho que o filme ele tem uma mensagem de esperança, assim, que as coisas são de um jeito, mas elas podem ser revertidas, que você tem o poder de mudar a sua vida. Do que está apresentando para você naquele momento, você pode reverter aquilo. É muito bom você fazer parte de um projeto que não tem só alguma coisa para dizer, sabe, falar que não, mas que tem alguma coisa que se tocar em uma pessoa e ela refletir um segundo que seja, isso já é muito compensador, recompensador para a gente. Meu personagem é o Tito, é um grego. Ele é, como todos os gregos, é uma pessoa amigável, uma pessoa que gosta da companhia das pessoas, gosta de viajar. Tanto é que ele encontra Paulo numa de suas viagens. Ele é um amigo fiel, tanto é que ele segue Paulo até o fim de sua jornada. Tanto que eu estive fazendo algumas pesquisas sobre Tito, que não está na Bíblia, não é um personagem bíblico, mas ele está no livro de Nostradamus. Ele seguiu Paulo, ele cuidou de algumas igrejas para Paulo, ele se comunicava com Paulo através de cartas. Eles foram grandes amigos durante muito tempo, sabe? E esse Tito me proporcionou esse lugar maravilhoso que é Natal, que é aqui Ponta do Mel.
As locações estão sendo maravilhosas. A gente fez umas cenas numas pedras onde tinha umas inscrições antigas que eram feitas pelas pessoas de antigamente. Que os inimigos de Jesus fazem com a gente, Barnabé? É a prova de que estamos certos. O único problema é convencer o nosso corpo disso. Eu acho que esse personagem, a Macária, ela traz consigo o grande tesouro do cristianismo, que é o perdão. O ato mais generoso que um ser humano pode ter é o de perdoar quem um dia lhe fez mal ou alguém a quem se ama. E ela passa por essa situação, né? Ela vê o irmão sendo assassinado por Saulo e, tempos depois, há um reencontro entre os dois, com ele já convertido, ele como Paulo, e ela o perdoa. É uma cena super bonita. Ela traz ainda um certo temor por ele. Parece que é só vendo mesmo que ela vai ter certeza absoluta de que ele se converteu e que ele traz amor agora dentro de si. E numa troca de olhares ela percebe isso e o perdoa. E é com ela, nessa última cena, que Paulo extravasa toda a agonia dele e chora muito, e ela o consola. E eu fiquei muito emocionada, tanto, né, em todas as minhas cenas. Eu faço a Sara, e ela é a mulher do Judas Damasceno. E é a casa do Judas que acolhe o Saulo na conversão para Paulo. E, basicamente, o meu papel aqui é estar aqui para cuidar dele, para velar ele enquanto ele está com as chagas nos olhos. Mas tanto Judas como a Sara, eles passam também pelo processo de transformação que o Paulo passa, porque eles também acabam se convertendo junto com Paulo e acabam acompanhando ele por Damasco, nas sinagogas onde Paulo vai pregar e tudo mais. Naquela época era impressionante, porque até virou o bordão do filme, né? Esther, precisamos de mais vinho. Porque era Esther, precisamos de mais vinho. Aí desce Esther de uma escadaria buscando vinho, desce Esther de uma escadaria trazendo a comida, Esther põe copo, Esther, sabe? Então eu acho que era uma coisa realmente muito servil. A relação de Esther com Pedro, havia uma relação de cumplicidade. E eu gosto muito da cena do Zé Dumont, porque o Tiago vem à casa de Pedro saber como Esther está. Então, eu acho que isso demonstrava uma preocupação com um sentimento ali, do que aquela mulher podia estar sentindo. E demonstra, então, que ela não era realmente só uma pessoa servil para Pedro. Tiago, Pedro é um homem simples, pescador da Galileia, um homem sem instrução. E mesmo assim consegue, com a sua palavra, converter muitos judeus para o caminho do Nazareno. Isso deve enlouquecer Herodes. Eu gosto muito da opção de luz que o filme fez. O trabalho do Guerra eu acho preciso, eu acho primoroso. Eu me senti extremamente confortável em cena, tanto no trabalho interno quanto no trabalho externo. Eu já conhecia o trabalho do Guerra de algumas outras coisas que eu já tinha visto, mas nunca tinha trabalhado com ele e fiquei muito feliz. O Moacir Góes, bicho, o Moacir foi uma surpresa muito grande. Eu fico à vontade para falar porque eu já disse isso para ele. É um cara que a gente já vinha ensaiando esse encontro já há um tempo. Ele me fez um convite há um tempo atrás, eu não pude aceitar por outros compromissos de trabalho e a coisa acabou meio que esfriando. E agora a gente veio se encontrar aqui no filme. O Moacir é um cara extremamente inteligente, um cara extremamente espirituoso. É um diretor que tem uma qualidade que eu acho que é importantíssima para um cara que desempenha a função que ele desempenha, que é saber ouvir as pessoas, saber dialogar com as diferenças, saber discutir, trabalha o ator. É um diretor de teatro, é um diretor que curte, que gosta de pegar o ator e falar, ok, vamos ver. Para onde isso caminha, né? Vamos tentar entender isso aqui. E não é por aqui, é por ali. Pensa assim, porque tem uma visão total do filme e ajuda muito o ator. O ator ter a segurança de que do outro lado da câmera tem uma pessoa atenta a um deslize de referência,
um equívoco mesmo. É, tranquiliza a gente. Tranquiliza e faz a gente confiar. É, você poder confiar num diretor é importante, assim. E o Moacir tem isso. E o clima que ele estabelece com a produção, com o elenco, é um clima... tem uma falta de hierarquia que eu acho saudável. É, as pessoas sabem quem manda, mas elas não têm diferença de tratamento. As pessoas se relacionam de uma forma uniforme. Eu acho que isso mantém um ambiente saudável. E aí, bicho, é resultado, né? É, se você tem profissionais felizes, desempenhando bem aquilo que elas se propõem a fazer, porque tem prazer de estar ali, porque são bem tratadas, são acarinhadas, são cuidadas, confiam, o resultado é melhor possível. Me deu um prazer muito grande. A gente tem conseguido repetir uma grande parte da equipe. Isso, para mim, também é um motivo de felicidade, que significa que as pessoas gostaram de trabalhar dessa maneira, né? E eu só sei trabalhar assim, que é com humor, com prazer, sem nenhum tipo de doença, sem nenhum tipo de trauma, sem nenhum tipo de clima insustentável, um clima pesado. Isso daqui tem se transformado, na verdade, ao longo desses filmes e nesse mais uma vez, num grande prazer, né? E uma grande clareza de que estamos todos imbuídos em construir um filme que seja importante para as pessoas. Nesse filme nós decidimos ampliar o volume de imagens, principalmente no Rio Grande do Norte, que tem locações muito bonitas, e ampliar também o volume de cenografia. Então, os dois grandes desafios desse filme foi dentro de um mesmo orçamento do ano passado, que esse tem sido sempre o nosso orgulho, de fazer filmes com os mesmos orçamentos que a gente tem conseguido, normalmente nos projetos anteriores, fazer uma cidade cenográfica muito maior, Jerusalém. A gente fez muralhas enormes, né? Vocês vão ver no filme, é uma coisa belíssima, você jura que você está em Jerusalém. E a gente reproduziu isso, né? A gente tem um pessoal que é o pessoal de montagem de cenografia, né? Que estão acostumados e tal. Eu posso dizer que eu nunca vi tanta barraca, nunca fiz tanta barraca na minha vida, né? É muita barraca. Ao todo foram 65 barracas, somando em dois mercados, mais um acampamento, mais uns três acampamentos, né? E o Muro de Jerusalém, no estúdio, ele tinha cerca de 1.000 metros quadrados, feito em madeira, isopor, e foi um certo desafio pelo tempo que a gente tinha. Praticamente, para colocar o muro em pé e pronto, foram cerca de 2 semanas. Uma semana de montagem no estúdio, uma de preparação. E aí chegou aquele caminhão de isopor e a gente teve que ser rápido realmente ali para montar. Eram quase 7 metros de altura, cerca de 1.000 metros quadrados de isopor, todo trabalhado, empastelado, pintado. Foi um trabalho grande. Essa parte de reconstituição da época e tal é sempre muito atraente, né? É interessante. Dessa vez nós fizemos um investimento maciço em estrutura. Subimos com grua, com câmera remoto, com carrinho, com as nossas câmeras HDs, com muita luz, com gerador. Então dessa vez a gente fez uma filmagem muito mais pesada. É um filme lindo, muito bem realizado, novamente magistralmente dirigido pelo Moacir Góes, que é um grande parceiro nosso, e muito bem fotografado dessa vez pelo Guerrinha, pela primeira vez num projeto conosco, com a cenografia extraordinária do Paulo Flaxman, a produção impecável dentro do prazo do Thelmo Maia, a música do Ari Sperling, enfim, a mesma equipe de sempre que nós estamos habituadas, que nós temos plena confiança e que realiza os projetos com muita qualidade. A equipe, de uma maneira geral, conseguiu vencer as dificuldades e aproveitar ao máximo esse investimento que nós fizemos. E as imagens confirmam isso, né? Tá tudo ali. O que é difícil, às vezes, num filme é você investir dinheiro e ele não aparecer na tela. A gente conseguiu investir bastante dinheiro e ele tá lá na tela. Dá para você ver as condições de filmagem que a gente teve, o resultado é muito legal. Então, uma superprodução como essa do Padre Marcelo, ela se limita a 5 semanas. E em 5 semanas nós conseguimos, através de uma boa pré-produção, um bom estudo, um bom planejamento de pré-produção, nós conseguimos realizar esse filme no Rio Grande do Norte, em locações extraordinariamente distantes umas das outras. E não só filmamos no Rio Grande do Norte,
com apoio da governadora Vilma Faria, um apoio extraordinário que já houve no primeiro filme, Maria, Mãe do Filho de Deus, e se repetiu agora em Irmãos de Fé. E dessa vez nós contamos também com o apoio extraordinário da Federação Israelita do Rio de Janeiro, através do Ozias Wurman, que nos viabilizou, juntamente com a Varig, através do Luiz Martins, seu presidente, que nos apoiou imediatamente, e também da diretoria da ELAU. Por isso, nós conseguimos realizar filmagens também de uma semana na Terra Santa de Jerusalém. Mas foi uma produção muito maior do que a gente, a princípio, tinha feito até então. E fomos com o dobro de dias de filmagem para o Rio Grande do Norte. Tivemos vários deslocamentos, era uma equipe grande, quase 200 pessoas. Mas conseguimos tirar proveito disso e temos ainda um filme que é ainda mais bonito, mais interessante, mais contundente, mais dramático. Eu acho que é um filme imperdível, esse filme. Eu acho que no desenho de produção a gente foi muito vitorioso. Foi uma empreitada muito arriscada, mas nós conseguimos fazer tudo como tinha sido previsto inicialmente. Esse é o segundo filme que nós produzimos com a participação do Padre Marcelo. O Padre Marcelo é uma participação indispensável nesse tipo de projeto, porque ele funciona como uma espécie do catalisador da reação. Sem ele, esses filmes não teriam a expressão que nós pretendemos que tenham, porque ele faz a ligação com o imenso público católico que existe no Brasil. Eu quero agradecer particularmente ao Padre Marcelo Rossi pela confiança na nossa realização, na nossa produção cinematográfica. Ele, que é um parceiro extraordinário e é o responsável pelo formidável resultado desses projetos. E dizer a ele que nós somos muito felizes nesse trabalho e que gostaríamos, sinceramente, de que esse projeto fosse estendido e que pudéssemos contar as histórias mais importantes da Bíblia, trazer a Bíblia para o cinema. Então, estou aqui com a minha filha, espero que as crianças também gostem desse filme.